E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres. E galera, eu tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo de Heroes Evolved. E dessa vez tô aqui com o Sun Wukong pra trazer um vídeo diferente pra vocês. Que eu vou estar cumprindo um desafio aqui, que é jogar sem a ult. Jogar sem usar a ult e com build de tanque, beleza? Então bora lá, vamos ver o que, que vai dar aqui. Tô jogando com dois inscritos mesmo, Kurama e Woku. Kurama e Woku e o Wolf, então já tô mandando um salve pra eles aí. Tô me ajudando aí no bagulho, vamos ver o que vai dar. Só o MS do bagulho aqui, mano. Jogo mais lagado, não sei, não tem. Não sei porque tá assim, galera. Beleza, já levamos dois aqui. Nossa, mais um aqui que a gente já leva. Eu tenho que vazar. Beleza, vazando. Recua aí, tio. Tem que lembrar de não precisar nem usar a ult, né? Não precisa nem abrir ela, eu acho. Vamos ver. Nossa, abri sem querer, velho. Mania. Mas enfim, eu não vou usar de qualquer jeito, então não importa abrir. Beleza. Cara, não vou reiniciar o jogo pra tirar esse lag aqui. Que se rale. An ally has been slain. Não sei porque tá rolando isso. Galera, eu vou sair e vou entrar de novo, então vocês esperem só um minutinho aí. Belezinha? Beleza, galera, voltamos aqui. Nossa, o bagulho já tá frenético aqui. E foi mal eu ter que fazer isso, mas tava lagadaço aqui. Então foi por isso que eu fiz essa parada. Beleza. Só acho que a gente não perdeu a torre lá. Acho que nos ferrou pra minha causa. Nossa, o que eu fiz aqui agora? Strat não tá lutando também, não? Agora não vi uma ult dele. Beleza, beleza, vamos ficar aqui com o time. Vou voltar aqui pra cima. Beleza. Nosso amiguinho.
Posso tá, não posso tá, não posso tá. Beleza. Vamos ajudar aqui em cima, vai. An enemy has been slain. Shut down. Killing spree. Dominate. Beleza. Vai fugir, vai fugir. A hero has been killed. Nossa, foi estourada, coitada. Bichinho louco pra ultar em mim. Beleza, vamos ver como é que tá aqui embaixo. Bicho forte da batalha, mano. Ele não fica. Ah, se eu pudesse lutar aqui, hein? Morreu. Vazamos, vazamos. Boa, solou a bichinha. Your team has destroyed a fort. Beleza. Boa. Your team has destroyed a fort. Nossa, morri. Vaza, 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 vaza. Voltando pra base. Nossa, fiquei por pouco, velho. Estamos com 3 itens farmados aí. O time tá como? É Maria com 3 também. Nossa, se eu pudesse lutar, velho. Coceirinho no dedo pra lutar. Vamos começar a continuar aqui na mídia. Não, vamos aqui na torre, porque geral tá lá em cima, né? Beleza. Vamos aqui, vamos, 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 vamos. Nossa, velho, tá louco, hein? Nossa, mano, que foi isso? Beleza. Nossa, eu achando que era outro. Me fiquei louco agora, louco assim. Beleza, vamos levar essa torre aqui agora. Não, desistiram. Ah, beleza, galera. Acho que foi um frag bem bom até. Pra quem não tava nem lutando nem nada, mano. Vamos ver como é que ficou certinho ali, velho. C
6-0, velho. Muito, muito bom mesmo. Né? Bom, galera, foi esse. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Esse foi o desafio. Desafio cumpridíssimo. Jogando com build de tanque e sem usar a ult, galera. Muito bom mesmo. Curti bastante. Foi bem divertido. E é isso, galera. Então, peço que vocês deixem aí embaixo aí sugestões de conteúdo, feedback de vocês. E deixem nos comentários aí também, galera, desafios que eu pra mim cumpri, tipo, jogando sem usar uma habilidade ou algo assim de algum campeão, beleza? Que eu jogo e cumpro o desafio, beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado realmente. Se inscreve se você não é inscrito no vídeo. Esquece. Sapeca o like, que é pra dar uma força gigante pro canal, tá ligado? O like de vocês ajuda muito, curtir de vocês. Então sapeca esse curtir aí, sapeca esse like, ajuda muito. Se inscreve se você não é inscrito no canal e ativa aí o sininho pra receber notificação de todo vídeo novo que eu posto no canal. E não perder nenhuma novidade, que sai novidade direto aqui no canal sobre Heroes Evolved e sobre MOBA, beleza? Então sapeca o like aí, se inscreve se você não é inscrito pra não perder nada, beleza? E é isso, galera. Compartilha com amigos de vocês. Enfim, brigadão mesmo, galera, por estar até aqui, até agora, até no final do vídeo. Se inscreve aí, tamo junto, até o próximo, é nóis e falou! Não deixe de comentar os desafios aí, beleza? Fui!